Boa tarde, gente. Fernando Barros com mais uma videoaula pra você. Entendeu? Bom, gente, essa tarde aqui, chegou essa bomba aqui pra gente. Essa bomba aqui. Vou ligar ela. Ela só tá fazendo zoada. Entendeu? Deixa eu desligar ela aqui. Aí o que é que você faz? Quando acontece um problema desse aí, o que é que você faz? Primeiramente, você abre ela. Você abre ela aqui, ó. Abre ela aqui, tira isso aqui dela. Tirou. Ela tá correndo livre. Entendeu? Ele falou o quê? Não, Fernando, minha bolsa tá fazendo aquela zoada. Só aquela zoada, entendeu? Então, gente, tem dois problemas. A pessoa tem que analisar para ver o que tá acontecendo. Então, o meu canal é para isso. É para fazer para você um sistema mais fácil de você não levar para conserto, entendeu? Se for para levar para conserto, tem que levar. Se não for, você resolve em casa, entendeu? Então, eu tô te ensinando aqui como você faz para resolver em casa. Aí, quer dizer, ela tá livre. Livre. Você pode ver que ela tá livre. Mas não liga. Entendeu? Ela tá livre, mas não liga. Agora, por que ela não tá ligando? Porque ela não tá funcionando, por quê? Porque tá com algum problema. Então, geralmente, 100% do que acontece aí é o que eu vou fazer aqui agora, vocês vão ver. Tô ligando ela aqui, ela não tá funcionando. Tô ligando ela aqui, ó. Olha. Ela não está funcionando, ela está fazendo só o zoadinho. Só mais zoadinho, eu desligar ela para não queimar. Porque se você deixar assim, você queima. Se você ligar sua bomba sem ter água, você está puxando água, ela vai queimar, entendeu? Como essa aqui, ó, tá só fazendo zunindo. Então, primeiramente, a gente vai fazer o quê? Bota um óleozinho aqui, ó, na graxeta dela aqui, ó. Aqui é graxeta, tá vendo? Bota um óleozinho. Bota o óleozinho, você vê que ela tá correndo livre, ó. Tá correndo livre. Mas vamos aqui também no eixo também aqui, ó. Óleo no eixo. Eu tô fazendo o sistema aqui como se você fosse fazer em casa, você vê. Botei óleo aqui, botei óleo no eixo, mas ela não tá, ela tá só. Vamos ver agora. Nada, tá vendo? Não funciona nada, desliga aqui. Então, não é esse o problema. Se você lubrificou tua bomba continua com aquela zoada dentro e não funciona, tem algum problema. Então, vamos analisar qual é o problema. Aí você primeiramente vai fazer o quê? Vai aqui, ó. Tem dois parafusos aqui em cima, tá vendo? Dois parafusinhos aqui em cima. Aí você abre ela. Vamos abrir os dois parafusinhos aqui em cima. Vamos abrir os dois parafusos aqui em cima, entendeu? Assim? Pronto, abriu ela aqui, não abriu? Aí dois parafusos que tem, tá vendo? É essa peça aqui, ó. Vou baixar a câmera pra você ver. Sim, vou até ligar o refletor que eu fiz da lâmpada. Eu mostrei pra vocês que ia ter refletor. Vai até bom, ó. Lembrar agora do refletor. Lembrar do refletor agora. Cadê o refletor? Aqui não. O refletor. Vamos ver se vai melhorar o refletor aqui, ó. Aqui o refletor que eu fiz ontem. Da lâmpada. Melhorou? Aí o refletor ali que eu fiz pra vocês da lâmpada. Se lembra da lâmpada ontem? Aqui, ó. Da aula da lâmpada que eu mostrei pra vocês ontem. Então foi pra isso aí, ó. Pra melhorar o desempenho dos vídeos pra vocês, entendeu? Então melhorou agora a imagem. Então foi o refletor que eu ensinei ontem a vocês fazerem da lâmpada. Pronto, já tá vendo o refletor, né? Bom, a gente fez isso aqui. Lubrificou ela, não fez nada. Aí você abriu a parte de cima, como eu te ensinei. Abriu a parte de cima, gente. Você vai tirar essa peça aqui. Essa peça aqui é um capacitor.
100% acontece esse problema. Então vamos tirar esse capacitor, vamos ver, né, o que está acontecendo, né? Vamos tirar esse capacitor dele daqui. Então, a gente retira o capacitor, esse capacitor aqui. Aí você vai no armazém. Tirou o capacitor, né? Você vai no armazém e diz assim, eu quero um capacitor novo, um capacitor de 8 amperes ou 10 amperes. 10 é para bomba, no máximo 10 amperes, 12 amperes. Para bomba, 10 UF. 10 UF para bomba, entendeu? Então é o seguinte. 10 UF para bomba. 10 UF para bomba. Deixa eu ver aqui, porque isso aqui tá... Aí você compra um capacitor de 10 UF para bomba. Vamos botar o capacitor, né? Primeiramente, quando acontece isso, quando acontece esse problema aqui, lubrificou o eixo, o outro eixo, não deu nada, vamos pro capacitor. Porque sempre acontece isso aí, gente. O capacitor é que estoura, entendeu? Esse aí estourou, que eu tô vendo que ele tá estourado. Pronto, estamos botando outro capacitor novo, né? Pra gente ver, né? Olha aqui, ó. Capacitor novo. Vamos usar um capacitor novo. Isola ele. Sempre trabalhando e isolando, gente. Tudo que você for fazer, isole. Por quê? Risco de choque, né? Você sabe muito bem que com eletricidade não se brinca, né? Risco de choque. Então a gente vai isolar ele. Tá vendo a imagem como tá melhor? O refletor que eu fiz ontem, né? Eu que ensinei a vocês ontem. Fazer o refletor da lâmpada que queimou aqui, não foi? Então, vamos trocar o capacitor aqui dela. 100% do que acontece nessa bomba é capacitor. Entendeu? É capacitor. Então, gente, trocamos o capacitor. Trocamos o capacitor. Vamos ligar ela pra gente ver, né? Vamos ligar ela pra gente ver. Tá vendo? Aí, ó. Tá vendo ela funcionando? Então, gente, antes de você levar a bomba para um técnico, primeiro você faz isso aí, ó. Repara o capacitor, esse capacitor dela estava estourado. A gente trocou o capacitor, lubrificou. Um lá lubrificou o outro, não deu nada, continuou com a zoada, vai no capacitor. Se não for o capacitor, você vai ter que levar para um técnico, entendeu? Eu estou dando aqui uma dica para vocês, antes de você levar para o técnico, para não gastar dinheiro. Sabe, dinheiro tá difícil, entendeu? Então meu canal é para isso, é para te aliviar o bolso, entendeu? Então como essa aí aconteceu, ó. Ele chegou, ó, Fernando, minha bomba parou. Tá só fazendo zoada. Mas eu já sabia já o que era, entendeu? Eu já sabia já o que era. Porque mais ou menos aqui chega, todo dia chega bomba. Todo dia eu mexo com bomba, entendeu? Todo dia aqui eu mexo com bomba. Então, se eu mexo com bomba, eu sei. Então, ó, troca o capacitor, repara o capacitor. Se for o capacitor estiver estourado, você pega, vai no armazém, compra o capacitor. Se não for o capacitor, gente, é motor. Motor, é fusível dentro. Depois eu vou te ensinar como é que se troca a graxeta, como é que se troca o selo mecânico, entendeu? Mas essa aqui foi o capacitor. Então, 100% aí, você fechou agora. Vem pra aqui, fecha ela certinho. Fecha ela certinho de novo. Aqui, ó. Fecha aqui certinho. Fecha ela certinho. Trocou o capacitor, fechou ela, lubrificou. A bomba tá nova, entendeu? Porque 90% acontece esse problema aí. Tá livre. Você repara, a bomba tá livre. A bomba tá livre. Tá rodando livre. Não tá funcionando. 100% é capacitor. Entendeu? Então foi o que a gente aconteceu agora, hein? Trocou o capacitor dela, fechou ela direitinho aqui, ó. Fechou ela direitinho, vamos ligar ela agora pra gente ver. Vamos ligar ela aqui, ó, baixar ela pra tu ver. Olha aqui, ó. Vai. E aí? Gostou da videoaula?
Gostou da videoaula? Pronto, gente. É assim. Sempre acontece isso aí. Vocês, primeiramente, antes de levar para técnico, você lubrifica a bomba, abre aqui em cima, como eu te ensinei aqui, ó. Tirou isso aqui, lubrifica aqui o eixo dela, lubrifica aqui, que aqui pega óleo também, lubrifica aqui, que aqui tem o eixo dela. Tá livre, ligou, não funcionou, vai no capacitor é essa peça aqui, ó. É isso aqui onde eu abri aqui, ó. Eu abri, mas vocês tirou isso aqui, a gente trocou esse capacitor. Aí tu vai no armazém, pega esse capacitor, eu quero um capacitor desse aqui. Esse aqui é de 8 amperes. Aí você vai no armazém, eu quero um capacitor desse aqui. Você vai gastar o quê? Você vai gastar na faixa de uns 12 reais. Um capacitor desse custa 12 a 14 reais. Você troca a bomba, tua bomba fica filé, entendeu? Então, gente, gostou do vídeo aula? Dá um like no meu canal aí, se inscreve. Para você que não está chegando agora no meu canal, meu nome é Fernando Barros, estou aqui nesse canal para te ensinar a aprender uma profissão, entendeu? E até aliviar no teu bolso na tua casa, entendeu? Porque hoje em dia tá difícil, gente. Eu estou te ensinando, entendeu? Então vocês aí vai aprendendo, se inscreve no meu canal, compartilha com o teu grupo de WhatsApp, me ajuda aí que eu te ajudo também, tá bom? Aqui, ó, olha o refletor de ontem. Refletor de ontem que eu falei para vocês, aí, ó. Aí, ó. Clareando tudo. Da lâmpada que eu ensinei ontem pra vocês. Quem viu o vídeo ontem viu que a lâmpada aí que eu fiz o refletor. Esse aí é o refletor que eu fiz, que tá pra aqui, vai iluminar. Se não fosse o refletor, ó, sem o refletor, como é que ela fica? Ó. Olha, sem o refletor. Sem o refletor e com o refletor. E aí, gostou? Dá um like no meu canal, se inscreve aí, gente. Um abraço pra todo mundo, um abraço aí pra Blas, meu amigo Blas, pra Lengo aí, um refletorzinho pra tu botar pra tu trabalhar na tua casa, botar lá no quintal, tá bom? Fica com Deus, gente. Fui!